forma de você identificar e diferenciar se é uma planta que veio de semente ou se é um galho é justamente pela cicatriz. Você está observando aqui, ó, a marca de um corte. E muitas vezes essa cicatriz demora muitos anos para sumir. E quem é bastante experiente consegue identificar essa cicatriz e essa diferença até mesmo depois de 10 anos de cultivo, é possível identificar. Porque fica um pouquinho diferente ali o formato da base.